tarde, Belo Horizonte. Estamos aqui em mais um Perfil da Poesia. Agora vamos entrevistar o poeta Rogério Salgado. E aí, Rogério, tudo bem? Tudo bem. A gente não se vê há um tempo. Seguindo com a vida, fazendo muitos poemas? Seguindo. Né? Eu sei que você é tímido, mas a gente vai conversar tranquilamente. Não se preocupe, então, tá que bom. Ninguém vai te incomodar do lado de lá. Tá, joia. Rogério, quais são suas memórias de Campos do Goytacazes? Essa cidade te viu nascer? Ou ela nasce em você a cada momento, quando você tem que falar de você e dizer quem é o Rogério? Campos do Goytacazes volta em você nesse momento? Me conte aí. As minhas lembranças de Campos, Val, elas... Eu tenho várias lembranças, mais lembranças tristes do que boas. Né? As boas são as relacionadas à poesia. Né? Em relação à vida, a minha vida não foi muito, muito complicada. Né? Eu perdi meu pai, fala com 7 anos. Eu fui criado num asilo da Lapa, um asilo de freiras. Minha tia do meu pai, que era tia-avó minha, era a madre superiora, e eu fui criado entre 50 meninas. Só eu de homem. Oh. Isso foi super legal, porque eu acho que hoje eu conheço muito mais falar mulher, porque eu convivi com as mulheres. Né? Então, assim, e lá o meu pai, na época, ele estava muito, muito doente, e a minha mãe cuidando dele, eu fui criado por uma babá chamada Irene. E depois meu pai veio a falecer e praticamente eu fiz a primeira comunhão com a minha mãe de luto, muito triste. E eu fui criado praticamente, minha mãe muito doente, eu ia para a casa de uma tia, de outra tia. E eu tinha uma tia que eu tinha pavor de ir para a casa dela, porque ninguém sabia, mas ela me colocava no escuro, apagava a luz e falava que o bicho-papão ia lá. E hoje, eu desse jeito, um cara velho já, se não tiver uma luz no corredor acesa, eu não durmo. Certo? Eu não tenho medo, mas eu não durmo. Então, assim, eu tive muitas coisas assim, mas, por um outro lado, eu acho que isso me fez descobrir assim, a poesia. A necessidade de falar das coisas que me doíam. E eu acho que assim, a primeira descoberta disso, eu não percebi, fui perceber bem depois, foi numa aula. Eu tinha uns 12 anos, de com a professora, minha primeira paixão. Né? Doutora... Eu pensei que foi aquela poeta que a Vera leu o poema ontem. Não, não, não. E a dona Celi, ela pediu que os alunos escrevessem sobre o tema, uma redação, seria Eu Sou Uma Arvorezinha. E as pessoas falaram, eu sou uma jaqueira, que dá jaca, uma laranjeira, que dá laranja, um limoeiro, que dá limão, uma macieira, que dá maçã. E eu falei, não, eu sou a arvorezinha, que leva historinhas para as crianças, que nas suas revistas mostra os carros novos para o papai. Eu sou a arvorezinha, símbolo da editora Abril. Aí ela achou interessante e falou com a minha tia assim, esse menino vai ser ó, escritor. Eu acho que o primeiro passo foi ali. E o resto foi quando eu escrevi o meu primeiro poema, que eu mostrei para o professor numa aula de tecnologia em Açucareira. E ele leu e falou assim, Rogério, muito bonito, mas você precisa parar de copiar as coisas dos outros. Foi o meu primeiro dedo de estímulo. Então, esse lado da poesia foi o lado bom. Mas eu tenho muitas lembranças de Campos. O Campos está dentro de mim. Eu moro em Minas. Eu moro mais tempo em Minas do que lá. Mas eu tenho... Não tem como. O Campos está dentro então, de mim. Então, vindo dessa cidade... do norte do estado do Rio, chegando em Belo Horizonte. Você acha que a sua história de poeta atravessa a história da poesia em Belo Horizonte? Você acha que esse seu fazer, que te encantou desde cedo, tem a ver um pouco com o que também aconteceu aqui? Você
transitou por essa história? Até, entende-se, com certeza, porque em Campos eu participava dos movimentos, mas eu não era aquele cara profundamente profissional. Eu só sabia, já tinha... A primeira coisa, quando a minha mãe, num dos momentos que ela estava boa, eu falei com ela, eu quero ser, é isso aí, poeta. Mas só que eu não levava aquela coisa de ser um profissional, querer, olha, viver disso, insistir disso. Em Belo Horizonte foi que eu comecei, foi quando eu, assim, eu publiquei o meu primeiro livro, depois surgiu a história da revista Arte Quintal, e o resto foi história. Então, eu me fiz mesmo profissionalmente aqui. Então, acho que aqui, essa cidade E esse seu fazer também conta a história da poesia em Belo Horizonte? Seu contato com outros poetas, os movimentos que fizeram juntos? Na poesia, alguma coisa e outras não, porque eu sou muito intuitivo. Eu não sento para escrever, eu não gosto. A poesia, ela tem que vir. Mas eu, por exemplo, eu tenho um livro, a de memórias, que é o livro Poeta é Ativista, onde eu conto todas essas histórias, né? Que eu participei, quando eu até falei que ontem, a primeira coisa que eu fiz, eu fui para a Praça 7, eu conheci Isaías de Maranhão, e ali as coisas foram rolando. Aí surgiu a ideia da revista Arte Quintal, que porque eu tenho uma coisa que eu aprendi com a minha mãe. Minha mãe falava comigo, Rogério, seja humilde a vida inteira. Modesto, não. Modesto é você não valorizar o que você fez. Ou seja, se amanhã você ganhar um prêmio de melhor poeta, você falar, eu não mereço, não. Você está desvalorizando. Você tem que falar, obrigado. Então, eu reconheço que eu tenho um grande valor nisso, de eu sou um cara, se eu falar, eu quero ser isso, eu vou fazer aquilo, eu faço. Eu falei que eu ia criar uma revista que ela ia ser conhecida nacionalmente, eu me virei do avesso e criei a revista Arte Quintal, que ela se tornou um reconhecimento nacional, mas foi ali que eu comecei mais a ir para as ruas, vender nos bares à noite, depois eu fui vender os meus livros, né, nos barzinhos. Então, assim, eu fiz essa história. A minha história é muito ligada a isso, a Belo Horizonte. Não tem como, né? Rogério, você vive, sobrevive ou persiste sendo poeta? Eu acho que as três coisas. As três coisas, né? Que eu vivo, eu persisto e não abro mão, né, de ser poeta. Eu tenho muito, uma coisa que eu sempre falo, que eu tenho muito orgulho, é quando alguém vai me apresentar a outra pessoa e fala, ah, isso aqui é José Maria, advogado, isso aqui é fulano, ele é gerente do tal, isso aqui é o Rogério Salgado, poeta. Certo? Eu sou poeta. A minha vida inteira, eu lutei, fala por isso. Eu até vou contar rapidamente por como que foi quando eu falo que eu sou uma pessoa obstinada. Eu coloquei na minha cabeça que eu ia viver de poesia. E eu morava na casa do meu irmão. E aquela história, não, você tem que montar uma loja, você tem que fazer isso aqui. Eu falei, não, eu quero viver disso. Mas assim não dá. Ou você ajeita a sua vida, ou você está indo aonde? Eu falei, eu estou indo embora. E eu saí de casa, de uma cama de mola, um chuveiro quente, e fui dormir na rua. Uns quatro dias, o Wagner Torres falou, Rogério, vão lá para a minha casa. E eu fui. Então, eu sempre coloquei na frente a poesia. Eu já tive paixão de namorada que eu achava que se ela fosse embora, eu morreria. Mas quando ela falou, você escolhe a poesia, eu quase morri, sobrevivi e a poesia está aí. Eu nunca abri mão dela. Por nada, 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 nada. Muita gente pergunta, Rogério, você tem filhos? Eu falei, não. Mas por quê? Eu falei, não, não tenho, mas sinceramente é porque eu conheço várias pessoas que escrevem bem, lançam um ou dois livros e pararam. Por quê? Ah, Rogério, não dá para ficar mais poesia, eu tenho que comprar leite, escola de menina. Eu falei, então, eu não quero isso, eu quero a poesia.
Então, a poesia ela sempre foi uma reta. Eu não abro mão dela. Obstinação, né? É, não abro mão. Por nada. A poesia se compõe para você em diálogos ou em um jogo mais solitário? Ou em diálogos ou em um jogo mais solitário? Poetas que você gostava de ler e quando começou a lê-los? Ó, a poesia ela funciona para mim mais como assim, um ato solitário mesmo. Né? É, eu sou muito intimista, até quando eu falo de alguma outra coisa de fora, eu estou falando de mim pra, sobre aquilo. Eu sou muito sozinho. Eu sempre fui um cara muito... Eu gosto muito da solidão, assim, sabe? De trabalhar sozinho, fazer as coisas sozinho. De vez em quando, eu estou sempre fazendo com uma outra pessoa, mas a coisa rapidamente, depois eu volto a fazer as minhas coisas, eu e eu. Agora, os poetas, o poeta que... Dois poetas que me... A minha cabeça foi Arthur Gomes, todos dois são de Campos, com o livro Um Instante no Meu Cérebro, que o Arthur ele considera, o primeiro livro dele, um livro imaturo, eu considero também, mas eu adoro o livro. E o outro é o Carlos A. de Sar, que já faleceu, com o livro Canto Tentado. Foi um livro que, quando eu li, eu falei, eu quero ser igual a esse cara. E depois de vários anos, já uns 4 anos atrás, quando já era bem conhecido, ele ficou sabendo que ele tinha sido a referência. Ele falou, nossa, o Rogério, eu fui referência para ele, eu quero conhecer ele. Né? Aí foi, nós fizemos alguns contatos e logo depois ele veio a falecer. Ah. Né? Agora, depois desses, eu tive uma influência muito grande do Drummond, do Mário Quintana e Manuel Bandeira. Você tem algum poema deles em memória, assim, de cabeça? Não, de cabeça, sim, não. Eu gosto muito do Mário Quintana, aquele que ele fala, esses que aí estão atravancando o meu caminho, eles passarão, eu passarinho. Sim, que é a história de que quando... Ele, enquanto muitos não queriam entrar para a Academia Brasileira de Letras, ele quis. Só que tentaram empurrar ele para ele tirar ele, aí ele não conseguiu e ele escreveu esse poema. Esses que aí estão atravancando o meu caminho, eles passarão. Eu passarinho. E que você, quem você lê hoje? Ah, hoje eu leio tudo, tudo de poesia. Eu leio bastante poetas. Eu gosto muito do... Da... Por exemplo, estou lendo ultimamente vários poetas mineiros, Olga Valesca. Eu estou lendo um livro do Rodrigo Starling, amigão meu, que é um livro, eu leio muitas coisas dele. Eu estou lendo Jefferson Lima, ele lançou um livro de contos, mas a poesia dele eu adoro. Eu estou lendo muita gente de Minas hoje. Hoje, estou lendo bastante. E do Rio, eu li uma poeta que eu gostei demais, que se chama Rose Araújo. Outro que eu gosto muito, Tanuzes Cardoso. Então, são vários poetas que eu estou lendo. Rogério, você acha que ainda é possível ser radical fazendo poesia? Eu acho que não. Eu não sou muito... Eu não gosto de radicalismo. Não gosto. Porque, e nada, nada. Eu acho que tudo a gente tem que ter, tem que ser maleável. E nada, e nada. Inclusive, em relação, vamos dizer, fala, por exemplo, a política. A política. Eu não gosto, devido a tantas coisas, não vou citar nomes, mas devido a tantas coisas erradas do que aconteceu nos últimos 4 anos, eu não gosto de pessoas que brigam e que brigam, que jogam pedra porque estão falando mal do ex-presidente que ficou os últimos 4 anos. Mas aquele cara que simplesmente apoiou ele e gosta dele, eu não vou deixar de ser amigo
por causa disso. Uhum. Eu acho que do mesmo modo que eu apoio X, a pessoa pode apoiar Y. Sim. Por que, que eu vou falar de democracia se eu não pratico? Então, eu não gosto que nem os radicais de esquerda que agridem, nem os de direita. Eu gosto das pessoas que apenas apoiam, gostam daquele candidato e pronto. E defendem seu argumento. E defendem mais e pronto. Eu tenho amigos que vão rasgar o verbo. Tenho amigos lulistas e amigos bolsonaristas. E não vou deixar de ser amigo deles. Sabe? Não vou. Eu respeito. E, inclusive, em relação ao radicalismo, então, uma coisa que eu sempre falo, eu não levanto bandeira. Eu sou um poeta que eu não sou de esquerda nem de direita. Eu não tenho uma religião formada. Eu não tenho um time de futebol. Eu não tenho partido político. Por quê? Eu gosto da liberdade. Eu faço da minha vida o que eu quero. Então, eu não defendo bandeira. Eu votei esse ano passado, em determinado candidato, porque eu achava que precisava votar nele. Se eu achasse que era mais necessário a se anular para o meu voto, anularia também. Então, eu faço da minha vida uma vida livre. Uhum. Uma coisa que eu sempre falo, eu não gosto muito de subir, falar em palanque para falar mais de política. Eu gosto de escrever. Inclusive, nesse livro aqui, saiu até uma crítica recente de um jornalista do Rio, ele falando mais ou menos isso, que ele é um livro mais ou menos profético, que assim que o governo anterior entrou, eu escrevi os primeiros poemas desse livro falando que a democracia ela corria risco. Mas eu não subi em palanque para falar isso. Quem quiser saber o meu ponto de vista, que leia o livro. Se não gostar, passe para frente, faça qualquer coisa. Se gostar, coloca na estante. E eu lembro muito de um cara que eu acho bacana demais, que é o Ivan Lins. O Ivan Lins, nunca na história dele eu vi ele subir em palanque para criticar a ditadura militar, para criticar a censura. Ele nunca fez ato político. É, mas a música Desesperar Jamais, já aprendemos todos esses anos. Onde cai o rei de paus, cai o rei de copas, cai, não fica nada. As músicas dele eram altamente políticas. Né? Então, ele se expressava na música. Eu acho que eu não tenho que me expressar em palanque ou defender ponto de vista nenhum. Eu tenho é que colocar na poesia. Uhum. E a pessoa lê. Meu ponto de vista é esse, é na minha arte. Você, eu peguei um trechinho de um poema seu que diz o seguinte: a palavra é poesia. Quando não dá satisfação a quem quer que seja, a palavra é poesia quando não dá satisfação a quem quer que seja, quando não seja ela mesma. É isso, então, ainda? Esse poema eu fiz inspirado no poeta Lessi Souza, né? Eu fiz para ele, porque eu acho que eu quis falar assim, que a poesia, eu não tenho que, na poesia, falar ou escrever o que te agrada ou o que não te agrada. Eu tenho que fazer o que eu acho que deve ser feito. Agora, eu não tenho obrigação de seguir nada, de seguir uma coisa padrão. Eu tenho que simplesmente falar, eu penso assim, eu penso assado, na poesia. E se você concorda, bem. Se não concorda, tudo amém. Bem. Eu quis falar isso, que a palavra na poesia ela é livre, ela é solta. Eu não dou satisfação dos meus versos a ninguém. Ou você gosta ou não gosta. Você escreveu um poema, Rogério, em livro de comemoração dos seus 45 anos como poeta, que canta Saudade de Campos de Goytacazes, foi inclusive um pouco de onde eu pensei. Ela ainda é fonte hoje, quando você faz 48 anos, né, de ser poeta, ela ainda é essa comemoração? Ou hoje você teria outra comemoração para os 48 anos? Não, ela ainda é. Campos
Campos está dentro de mim a vida inteira, certo? Está dentro de mim. Eu nasci lá, eu fui criado lá, eu vivi lá as coisas boas, as coisas ruins. Eu posso falar esse poema para ficar registrado aqui? Pode, eu tenho aqui. Você quer falar? Pode. Deixa eu achar não. Ele aqui. Então. Eu tenho aqui no celular. Mas se você quiser falar... Achei. Quer falar? Fale. Esse poema tem até uma história rápida. Um movimento lá no Rio, eles que estavam falando sobre o Rio Paraíba. E me pediram para fazer um poema. E eu falei, não, eu não vou participar porque eu não gosto de forçar. Aí, não, mas é mais... Não, não dá. Aí, só que eu terminei de falar isso, eu saí do quarto, o poema começou a vir, eu sentei, escrevi, liguei de volta para eles e falei, ó, o poema está pronto, eu vou só dar uma mexida nele. Chama Um Rio, o Rio Paraíba do Sul. Né? Isso aí é porque, na nossa época, passava aquelas carretas na beira-rio e a molecada saía correndo, subia na carreta, ia pegando cana, jogando no chão e outro ia catando. E a molecada levava umas 50 canas no bar do seu Antônio. Seu Antônio. E chegava lá e ele falava, agora só faz um caneco de caldo de cana. E ele com duas canas fazia um canecão e malocava 48. E a gente não tinha aquela maldade, ficava feliz. Oh, que alegria, nós vamos tomar caldo de cana. Aquele tanto de açúcar na veia, né? Então é assim, um rio. Dentro de mim corre o Paraíba do Sul, afluente que é em minhas veias, ao sul de lembranças daquele cheiro doce do canavial. Estrada em meu corpo, desde os tempos das regatas de outrora, Saldanha da Gama, Rio Branco e Campista, a regar sonhos deste menino que se banhava nas suas águas, corria na beira-rio, atrás de carreta das usinas que gemiam em cada caminhada e vinham abarrotadas de canas bem fresquinhas que, levadas pela molecada da rua do mercado, depois trocadas no bar do seu Antônio, por duas canecas do mais puro caldo. Paraíba do Sul, rio a cortar minha cidade ao meio, feito artéria que leva sangue ao coração. Mas minha cidade hoje é distante, muitas léguas, muitos caminhos, mas tanto o rio como a cidade ainda correm dentro de mim. É isso. Então, se ele é esse, que seja a comemoração desses 48 anos. Com Rogério, certeza. Você foi uma figura importante. Gostei muito de te conhecer. Obrigado. E gostei muito de fazer essa conversa com você. Obrigada. Gente, é isso. Obrigada. E venham para a semana de poesia popular na Lagoa do Nado. Estaremos aqui conversando, eu e Rogério, mas amanhã ainda tem, sábado e domingo. Até! Registro, né? Mas foi bacana, eu gostei, eu me senti mais à vontade. O Babilac também falou que... A gente até já levantou, não tem problema, né? Será que vai tirar? Gente, obrigada, desculpa por ficar... O Haroldo e o Rogério. Boa tarde. E aí? Tudo bom? Obrigada. Gente. Já ia levando para casa. Deixa eu ver onde é que ele está preso. E aí, Salgado? Vai fazer? Acabou. Só um instante. Já. Eu cheguei. Deu certinho. Foi o Haroldo. Manda, claro que manda, logo que eu recebi o link, mas eu acho que eles podem já sobe, já que dá, que é o vivo.
Ah, então bacana. Mas logo que eu recebo, eu te faço também. Creio que eu vou deixar essa moça lá em cima. Chegou, conseguiu olhar no computador, né? Não tinha, não consegui. Não consegui nem falar, porque acho que eu falei que você falou que tinha chegado aí. Com a Haroldo. Eu até trouxe esse aqui quando você falou. Eu trouxe esse. Ele está bem sujo, porque já ficou lá na casa. Deixa eu ver, ele encaixa. Eu acho que foi bem sacado. Aí eu falei que veio o nosso jeito, aí, então você leva o jogo que a válvula hoje não tinha, não achamos a biblioteca. Foi em você falar. Aí lá no dia dele mesmo, no horário, ele vem esse sábado. Aí ele falou já está à disposição, hoje que eu acesso. Ah, eu gostei. Aí, olha, corre isso, assistindo. E você nem sabe como é. Exatamente, vocês estão falando ali que não sabia que era difícil, mas não, foi ótimo, foi super natural, foi muito tranquilo, você falou bem. Aqui, e o link para ele acessar já está tudo direto. Está no grupo, já está no grupo. Mas qual que você recebeu de contato? Isso. Você tem o WhatsApp, né, ou não? Cheio de cartões. Os poemas estão em cartões. Ah, eu acho que está lá. A gente está cadastrando.